metro assim, ó. Ele caiu só, caiu. Aí foi o negócio da galera filmando, pô, essa porque o negócio da problema pra mim, os passarinhos ativos, é o melhor que existe. É, ó, vê. Mas o problema é o seguinte. O ouro fino tem maior cansada. Mas o problema é que é um torneio 100, aí 190, 250, 170, 170. Pra Silva, velho, você põe a reforma que a gente for. Eu fiz a guerra, passarei uma guerra. Caí no pé da presidência.